para ti é impossível. Leão de Judá, és a nossa salvação. Invocamos teu nome, Jesus Cristo é o Senhor. Te adoramos, te bendizemos e glorificamos. Incomparáveis são tuas obras, Senhor. Majestade, nossa rocha forte, um escudo protetor. Nada para ti é impossível. Leão de Judá, és a nossa salvação. Invocamos teu nome, Jesus Cristo é o Senhor. Te adoramos, te bendizemos. Que alegria conhecer nosso Senhor, não é? Que alegria celebrarmos a sua presença, seu amor por nós. Obrigado, meus queridos amigos do Ministério Excelência. Tudo bem com vocês? Está chegando o dia, né? Está chegando o dia. Vou recebê-los aqui, viu, minha gente? No nosso Oficina da Canção, um programa especial, mais do que especial. Sigamos os nossos passos. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Aqui, Oficina da Canção. Este lugar onde nós somos todos... mecânicos, nós somos trabalhadores nesta oficina. Enquanto nós trabalhamos, o autor maior de toda a transformação trabalha aqui dentro de nós. Nós temos muitos auxiliares, eles são especialistas nesse ofício do canto, da evangelização, da composição. São artistas que vêm até aqui para compartilharem a vida e, assim compartilhando a vida, engrandecer a nossa como instrumentos desse grande artesão que é nosso Senhor, que trabalha dentro da oficina do nosso coração. Hoje estou muito feliz, tenho a alegria de receber aqui no Oficina da Canção a tão querida de todos nós, Fátima Souza. Santo, sinto forte tua presença em mim, teu amor.
podes viver em mim, Senhor. Podes tocar em mim, Senhor. Podes curar a minha dor. Podes viver. Pra cá, querida. Ai, que alegria te receber. Seja muito bem-vinda. Muito feliz. Tudo bem contigo? Graças a Deus. Melhor agora. Ah, eu também nessa acho, companhia. Viu? Você tá confortável aí? Sim, tranquilo aqui. Tá tranquilo, vou né? Vou tomar só um pouquinho de água, porque eu te falei que eu sou viciada. Tá sumindo nós dois, tintinho. Pronto. Vamos brindar. Maravilha, gente. Que programa lindo, especial. Nossa, ué, nem começou alegria. Direito ainda. Mas muito feliz de estar aqui. Nossa, desde que você me falou da ideia do programa, quando falou que estava lançando, já fiquei muito feliz. E quando você disse que ia me chamar, meu Deus, que alegria. Agora gente. Melhorou mais ainda. Nossa, programa ô, lindo. Ô, Fátima, lindo. Deixa eu te contar uma coisa tão bonita que pode ser até um pouco... A gente pode até conversar um pouco sobre isso. Opa. É bem simples, mas nem diz respeito a você, diz respeito a mim, você acredita? Enquanto eu cantava a abertura, eu me lembrei de uma coisa bem simples que acontece com a gente e às vezes as pessoas pensam que não acontece, que a gente não precisa. Eu estava em dias assim, bem exigentes, bem difíceis, já faz mais de uns 3 anos, mais ou menos. E eu visitei um Carmelo. E nesse Carmelo eu fiz uma coisa que eu nunca faço, que eu acho que eu faço muito mal feito, que é tocar. Peguei o violão e elas queriam que eu cantasse Mergulho, minhas misérias. Eu cantei tudo, mas...
aquele dia não estava bem, aquele dia não queria estar no Carmelo, aquele dia não queria cantar, não queria me tocar, nada, era um dia difícil. Eu não sei por que gravaram, caiu nas redes sociais. Quando eu vejo, você não deve lembrar, quando eu vejo, apareceu um comentário seu. Nossa! É? E sabe, e sabe o que foi que você disse? Você escreveu, Ricardo, sua voz é linda. Olha só. Digo, gente, será que ela está falando a verdade mesmo? Mas é lógico. Eu sei que você está falando a verdade. Mas sabe aquilo que te faz um bem gigante? Sim. Aquilo que as pessoas imaginam que a gente não... Que a gente não tem esse tipo de necessidade. E como é bom, não é? E eu fiquei naquele dia, eu mostrei para a Eliana, digo, amor, olha aqui, a Fátima, tá aqui, ó. A Fátima Souza escreveu que eu tenho uma voz linda. Olha tem aqui, mesmo. Olha de tempos e que me te fez, admiro. E me fez um bem tão grande, não é? Legal. Você tão despretensiosa, escreveu aquilo lá e me atingiu de cheio. Me fez bem, nossa, me ajudou a seguir a minha caminhada. São momentos em que a gente vive, não é? E que a gente encontra Deus, a sua força, o seu amor em coisas tão... Coisas tão simples. Então, eu tenho a oportunidade aqui, não é, de antes de começar a entrevista com você, dizer muito obrigado, viu? Nossa. Tão simples, tão gentil da sua parte. Nem precisava, você escreve aquilo lá, me fez aquele elogio, que foi um beijo amoroso de Nosso Senhor aqui na minha bochecha. Que lindo. Que bênção. Você já me faz tão bem com o seu ministério já há tanto tempo. É uma alegria poder compartilhar isso aqui hoje também, né? Poder somar esses dons aqui para evangelização. Então, e afirmo mais uma vez, sua voz é linda. Muito obrigado. Fátima, conta uma coisa para mim. A tua história com o Nosso Senhor, ela coincide com a tua história como música? Como musicista, com a música, muito como cantora? É uma mesma história? Como é que é? Tudo junto. Tudo começou, assim, muita gente que já ouviu minha história desde o começo vai lembrar, né? Tudo começou com a minha avó. Minha avó participando de um grupo de oração bem pequenininho, lá em Osasco. Um grupo de oração que era praticamente uma rodinha de mulheres, em 1986. E minha avó foi para esse grupo de oração e ouviu uma canção muito antiga. Dá um lá menor, por favor. Não sei se os meninos vão conhecer, porque essa aqui é fundo do baú, hein? Vamos lá. Não pode ser triste o coração que ama Cristo. Não pode ser triste o coração que ama Deus. Não pode ser triste o coração que ama Cristo. Não pode ser triste o coração que ama Deus. Por isso eu canto, canto aleluia. Não pode ser triste o coração que ama Deus. Por isso eu canto, canto aleluia. Não pode ser triste o coração que ama Deus. E foi, nossa, essa é fundo do baú mesmo. E a vovó escutou a canção. Sim, naquele grupo de oração, e ela voltou para casa cantando. Imagina, né? A mulher fazendo serviço de casa. Não pode ser triste, coração que ama. E lavando louça, fazendo comida. E minha mãe viu, minha mãe morava no mesmo quintal. Ela viu minha avó toda alegre. Ela falou, nossa, o que está acontecendo? Falou, nossa, mãe, por que você está tão feliz? Ela falou, nossa, é que eu fui numa oração, que você precisa ir, tudo. E ela falou, nossa, eu também quero sentir essa alegria. Porque ela viu que minha avó estava mudada, assim. E ela falou, não, vamos lá, então, semana que vem. Aí minha mãe foi e se apaixonou pelo grupo de oração. Eu tinha 7 meses de vida. E daí minha mãe começou a participar desse grupo de oração, estava lá toda semana. E daqui a pouco minha mãe também já estava cantando no grupo, o pessoal descobriu que ela era afinadinha, tudo, cantava bem. E daí ela começou... Afinadinha, você fala direito, porque sua mãe está te vendo. Ela tá afinadinha é ela é afinadinha, ela canta muito bem, minha mãe. E daí ela começou a cantar lá no grupo toda semana, e eu fui crescendo vendo minha mãe cantando. Então, assim, o grupo de oração, essa descoberta da renovação carismática mudou muito a vida da minha família, porque até então era todo mundo meio católico light, assim, sabe? A minha avó mesmo ia para espiritismo naquele tempo, era católica, que estava na missa lá todo domingo, mas ia para espiritismo também, era tudo muito misturado. E através do grupo de oração, através dessa participação mais ativa no grupo, ela foi descobrindo muita coisa, inclusive de que não era certo misturar, que são doutrinas totalmente diferentes, né? E daí foi onde ela largou tudo que era errado. Minha mãe também passou a sair dessa vida light. E eu fui crescendo e participando do grupo de oração. Quando foi que conscientemente você se percebeu atingida por aquilo que tinha acontecido com a sua avó e com a sua mãe? Olha, eu fui crescendo, participando, mas assim, eu tive uma fase, eu até conto isso um pouco, depois eu vou falar do meu livro aqui para vocês. Eu tive uma fase do pé na igreja, um pé no mundo ali, né? Dos 12 até os 14 anos, mais ou menos. Uma fase importante, porque estava buscando aquela entrada do seu lugar. Isso, a entrada na adolescência, a gente quer pertencer a um grupo, né? E daí,
Eu lembro que eu ouvi uma pregação do Padre José Augusto para uma rádio católica, com 14 anos, e aquela pregação mexeu comigo. Através daquela pregação, eu percebi que eu poderia assumir que eu era Jesus, que eu não tinha que ter vergonha de ser quem eu era. O que ele dizia na pregação, você lembra? Eu não lembro exatamente. Engraçado, não consigo lembrar exatamente tudo que ele falou, mas ele tocou. Você está dizendo uma coisa linda, porque você prega, eu também prego, e eu, de vez em quando, gosto de chamar a atenção das pessoas. Eu digo assim, me escutem bem, mas eu sei que mais forte do que a minha voz... Está Deus falando aí ao seu coração enquanto eu falo. É verdade. Está aí, não foi o que aconteceu. Você nem lembra o que precisamente ele disse, mas você lembra o que precisamente Deus te falou no coração, né, porque minha filha? Eu estava realmente naquele, como pode dizer, um embate assim, dentro de mim. Né? Eu queria ser de Deus porque eu sabia, eu tinha uma raiz. Eu tinha crescido na igreja, eu sabia o que era o certo, mas, ao mesmo tempo, eu me sentia meio fora da realidade dos meus amigos. E daí, a partir daquela pregação, foi que teve um despertar. Eu falei, não, a partir de agora eu não tenho mais vergonha de andar com a Bíblia, a partir de agora eu não tenho vergonha de falar que eu sou de Deus, eu vou ser diferente mesmo, não estou nem aí, vão me criticar, vão tirar sarro de mim, não estou nem aí. Você tinha que idade? 14 anos. Aí, com 14, foi essa época que realmente eu assumi. Falei, não, experimentou alguma solidão de por conta dessa sua decisão? Aquilo que você tinha medo que iria, que possivelmente poderia acontecer, aconteceu? Mais ou menos. Perdeu alguns amigos? Mais ou menos, assim, na escola só, né? Porque, graças a Deus, eu também tinha os amigos da igreja que viviam na mesma vibe, vamos dizer assim. Então, até que foi melhor do que eu esperava. E a canção? Chegou quando? A música? Então, sua mãe era afinadinha, né? Você falou. Foi a partir da sua mãe que você começou a cantar? Sim, foi a partir dela e por culpa dela também, né? Porque ela cantou nesse grupo de oração por muito tempo. Depois de alguns anos, ela abriu um outro grupo de oração numa comunidade que não tinha. Aí, neste grupo de oração, como tinha poucos servos, né? Minha mãe tinha que fazer tudo. Ela tinha que estar acolhendo o pessoal na porta, ela tinha que estar cantando, tinha que estar pregando, tinha que fazer tudo. E daí, eu ficava cuidando das crianças, porque eu gosto muito de crianças. Nessa época, eu estava com 12 anos já. E daí ela começou a me falar, Fátima, você podia me ajudar a cantar, porque tá difícil, é muita coisa para fazer sozinho, o grupo tá começando, tem poucos servos. Eu, não, mãe, minha voz é feia. Porque, assim, eu gostava de cantar, só que eu gravava a minha voz em casa nas fitas cassete. E daí, quando eu ouvia, eu achava ruim, né? Isso é normal, né? E você gravava por conta de quê? Porque eu gostava de cantar, assim, eu ficava me imaginando, gravando CDs não, né? Discos, né, na época. Eu criança, assim, imaginava isso. Era o LP, menina. Daí eu imaginava isso, gravava, só que daí eu ouvia a gravação e achava ruim. Eu falava, nossa, minha voz é estranha, sei lá, não gostava daquele resultado, né? E minha mãe me incentivando, vai, você tem que começar a me ajudar, tudo. Até que chamaram minha mãe para cantar no encontro de catequistas, em 98. Eu tinha 12 anos. E daí ela falou, não, eu não posso ir, mas minha filha vai. Que isso? Foi assim, desse jeito. Eita! Livre, espontânea pressão. E daí ela falou, ó, você vai no encontro de catequista, tal dia. Eu, ai, não, mãe, pelo amor de Deus. Não. Ela vai, aprende. Escuta aqui, eu gravei, tá feio o negócio. E daí vai eu aprender as músicas pro encontro de catequista. Fui cantando, assim, de costas pro povo. Foi a primeira vez que eu cantei mesmo, assim, em público, né? Que com idade? As 12 anos. Valeu, São José. Foi. Mas sua mãe foi muito dura com você. Você achou? Você tinha 12 anos e ela já tinha... Ai, não, mas foi bom, foi o empurrão que eu precisava, assim, porque daí eu cantei nesse encontro de catequistas morrendo de vergonha. Não eram muitos catequistas, a gente tinha o quê? Umas 30 pessoas ali no lugar, né? Só que acabou o encontro, as pessoas vieram falar, nossa, você canta bem, nossa, que voz bonita, nossa, filha da mãe, eles falavam, né, porque minha mãe já cantava, olha que bacana, você tem o dom também. Aí eu saí meio me questionando, falei, meu Deus, será que eu tenho o dom de cantar? Então, eu fiquei com isso na cabeça. Aí nisso eu falei, ah, já que as pessoas falaram que eu tô cantando bem, então acho que eu posso começar a cantar no grupo de oração, já que minha mãe tava pedindo, insistindo tanto. Tá bom, daí comecei a cantar no grupo de oração, de costas pro povo também. Como assim de costas? Literalmente? De costas mesmo. Assim, o povo tá aqui, eu tô aqui. Ah, porque tava na igreja, não é? A gente olhava pro projetor na época, assim, né? Tinha as músicas passando, né? E eu lá de costas. Por conta de timidez e... Timidez. Muita timidez. Você é tímida ainda? Então, eu superei bastante, graças a Deus. Assim, eu não me sinto assim a pessoa mais extrovertida da face da Terra, mas eu melhorei bastante, né, em relação a isso. Daí depois chegou um outro rapaz para cantar com a gente no grupo de oração e foi ele e que me puxou para ir para frente. Isso. Quem foi que disse, vira para o outro lado para as pessoas? Foi um amigo meu chamado Wendel. Até ele sempre tem contato com a gente. Eu sempre agradeço ele. Falou, nossa, Wendel, obrigado por você ter me mostrado que não era um bicho de sete cabeças, né, cantar de frente para o povo. Né? E daí, graças a Deus, naquele mesmo ano, eu fui conseguindo me soltar mais, né? E depois comecei a fazer as aulas de canto. Quando você também fala que começou a se soltar um pouquinho mais, puxa esse assunto, porque é muito importante para quem está nos acompanhando. Algo de especial ajudou você a se soltar um pouquinho mais, a ter essa soltura, que, na verdade, é a gente estar
presente, né, do que a gente está fazendo. Assim, com Enfim, certeza. O que foi que te ajudou? E o que te ajudou, assim, te ajudou a fazer o caminho que você fez? Bom, eu acredito que me inspirar em pessoas que eu via que eram mais soltas. Eu olhava, assim, falava, nossa, podia Quem você ser... olhava? Ah, eu, na época, jovenzinha, né, eu gostava da Sandy, né? Via a Sandy cantando, aquela coisa. Ok, muito bem. Cantoras, assim, que eu via, né? Que eu achava que eram mais soltas. Então, eu ficava observando tudo. Nossa, podia fazer dessa forma, podia fazer assim, assim, sabe? Ou até pregadores que eu via que eram mais desenvoltos. Eu ficava observando tudo. Nossa, podia fazer assim. Quem podia tudo. Imaginar é. Que a Fátima Souza olhava a Sandy pois pra é. Poder se soltar um pouquinho mais? É sensacional. Que bom que você está nos contando. E você faz uma coisa que não é todo mundo que faz, você sabia? O quê? Você canta sorrindo, quase que Nossa. Sempre. Ai, que legal. Você... A gente nem percebe assim muito, né? Uma coisa, acho que é natural mesmo. É, parece que é natural, sim. Uhum. Ai, que legal. E sempre cantou sorrindo? Ai, sempre, viu? Que eu me lembre, acho que sim. A partir do momento que eu estive mais livre também, você né? Você se percebe agora, cantando aqui. E sorrindo? Eu não tinha reparado, sinceramente. Agora você vai cantar daqui a pouquinho. Vai dar uma olhadinha assim no monitor, saber como é que Opa. É. Mas eu acredito que a segurança ajuda muito, né? Na época, por exemplo, antes de eu fazer aula de canto, então eu tinha muitas inseguranças. Será que eu tô fazendo certo? Será que eu não tô? Então depois que a gente começa a estudar mais, que a gente se apropria mais você daquela Você decidiu arte, né? estudar canto sozinha? Sim. Alguém te disse, minha filha, você precisa melhorar? Não. Ou você foi atrás? Foi algo... Era um sonho meu. Eu tinha até um caderninho, eu sou melancólica, né? Então eu gosto de escrever as coisas. Eu tinha um caderninho dos meus sonhos lá, né? E um dos sonhos era fazer aula de canto, né? Tava lá na minha lista dos Fala sonhos. Fala três sonhos que você tinha nesse caderninho que você pode contar pra gente, né? Olha, que o menino aos 12 anos tem cada Deixa sonho. Deixa eu tentar lembrar. Lembra? Aqui. Lembra? Três sonhos que você tinha do seu caderninho. Fátima, do meu revela pra gente, vai. Era fazer aula de canto. Fazer aula de canto. Esse, casar. Esse a gente já tá sabendo. Casar. Casar e ter filhos. Tá filho. Mas o primeiro a gente já sabia. Então vamos quatro Sim. agora. Mais um. Nossa, pior que eu não lembro mais os outros. Eu teria que retomar esse fazer caderno. Aula tem que de ver canto, se eu tenho ainda esse casar, caderno. Casar. Ter filhos. Era basicamente os objetivos assim na minha vida. E daí, graças a Deus, depois a gente começou a fazer a Escola Paulo Apóstolo lá na nossa diocese e eu vi uns anúncios, assim, lá no escritório da renovação falando de aulas de música com a Banda Arcanjos, que é uma banda lá da nossa diocese. O pessoal deve conhecer que está assistindo, né? E eu falei, nossa, tem aula de canto, eu podia falar com a minha mãe para fazer, né? Na época eu já estava com 13 anos. Eu falei, mãe, eu queria tanto fazer aula de canto. Ela, mas pra quê? Não, você já é afinada. Você vai contar né? o resto dessa história pra gente daqui a pouquinho. O que, tá que você canta agora pra gente, querida? Bom, já que falamos de sonho, não deixe de sonhar. Boa, acho que muito bem. Perfeito, toma né? sua aguinha aí, tranquilo. E sem pressa. Deus prometeu, eu sei Ele cumprirá, eu sei Ele não falhará. Deus sonda o teu coração e sabe o que já sonhou, e sabe de tudo que é teu.
Deus prometeu, eu sei Ele cumprirá, eu sei. Teu coração e sabe o que já sonhou e sabe de tudo que é teu. Nunca vi.
Eita, que delícia. Vem para cá. O meu passado na tua misericórdia. São Padre Pio. O meu presente. Opa. Ao teu amor, meu futuro. Na tua providência, Senhor. Ei, querida Fátima, a gente está seguindo um pouquinho a cronologia, sim, da sua história, mas vou pular um pouquinho a cronologia, se precisar a gente volta para ela, para te perguntar uma coisa. A tua experiência, de fato, com o Nosso Senhor, de modo assim, que você, inclusive, até olhando para trás, disse, puxa vida, foi ali que eu me encontrei com o Nosso Senhor. Porque a sua história, Deus foi passando um doce na sua boca, né? Pela sua... através da sua avó, através da sua mãe, o seu canto meio atrapalhado, de costa para o povo, amigo ajudou, aula de canto. E quando foi que você percebeu, de fato, que você estava fazendo experiência com Deus, porque aquilo lá já era o seu caminho? Quando, sim, veio a consciência, essa experiência? Então, na verdade, já tinha tido uma experiência com Deus ali com uns 8 anos, mais ou menos. Meu Deus, que menina precoce. Foi, porque como eu cresci participando... Você tá querendo Santa Faustina, que foi aos 7. No grupo de oração, ali participando, né, toda semana. Então, eu lembro de ter recebido mesmo carismas ali. Com 8 anos, eu já estava orando em línguas. O que foi que aconteceu com você aos 8 anos? Conta então, pra gente. Eu não lembro também exatamente da forma como foi. Mas as mulheres são detalhistas e agora eu quero saber. Mas eu lembro de já orar em línguas ali, com 8 anos, de ter algumas visualizações, sabe? Tem momentos que eu percebia mesmo Deus falando comigo em profecias. E a gente rezava em casa. Minha mãe sempre chamava a gente. Ela falava, vamos orar, né? Todos os dias... De manhã ela já falava, vamos orar, daí tipo ajoelhava. Assim, grupo de oração em casa? É, dentro de casa, assim, né? Minha mãe ajoelhava, meu irmão, eu e minha irmã, meu pai sempre trabalhando de caminhão, né, na época. E daí a minha mãe agradecia a Deus, ela fazia aquela oração espontânea, né? Senhor, te agradeço por mais esse dia de vida, pelo ar que eu respiro, por esse teto que nos cobre. Você tinha 8 anos? É. Seus irmãos, que idade aí, tinham? Meu irmão é 3 anos mais velho que eu, minha irmã é 6 anos mais nova. Então tá, eu sou meio ruim de conta, mas é isso. Tá. E daí a gente foi crescendo assim, né? Todos os dias ali rezando com a minha mãe. Então fui aprendendo como era um relacionamento com Deus, como seria uma conversa, através de ver ali ela rezando. E sempre tinha um momento que acabavam as palavras e ela começava a orar em línguas e a gente já foi rezando junto. E tinha momentos que eu sentia mesmo Deus me falando. Que compreensão do seu futuro você teve ali aos 8 anos? Teve algum? Ou só depois que a ficha caiu e você entendeu que aquilo aos 8 anos era um fator determinante na tua vida? Eu não lembro de ter entendido muito bem, porque era algo tão natural, quando assim, como a gente você entendeu, já tá... então? Eu acredito depois dos 14, depois dessa segunda experiência, vamos dizer assim, com Deus, né? Esse momento em que eu realmente assumi ali, eu sou cristã, sou católica, não vou ter vergonha da minha fé, mesmo que tirarem sarro de mim e tal, tal, tal. Então, acho que nessa época foi quando eu consegui entender melhor tudo isso. Tá, eu tô, assim, muito empolgado com a sua história, porque eu acho simplesmente sensacional a gente tentar explicar o que a gente experimentou. Uhum. Né? Porque uma coisa tão importante quando alguém diz assim que eu recebi o Espírito Santo. Uhum. Nós estamos falando do mesmo Espírito Santo que fecundou, sim, no seio da Virgem Maria, o nosso Salvador. Então, isso é uma coisa muito linda, que a gente não deve ter medo de se demorar sobre elas, para que a gente possa... não somente entender, e a gente, às vezes, até conversando assim, a gente entende algumas coisas, mas também transmitir para as pessoas, porque, sim, também a gente corre o risco, não é, de as pessoas pensarem que foi algo tão deslocado da realidade, ou da minha realidade, alguém que diz, assim, puxa vida, mas quando é que isso vai poder acontecer comigo, entende? Por isso será que eu gosto que tanto que alguém, assim, quando vem e conta o que passou, eu gosto muito mesmo de perguntar, mas o que foi que você experimentou? Aos 14 anos, você então entendeu o quê? Eu consegui entender melhor assim, o meu papel, o que eu deveria fazer, como que eu deveria me portar diante, né, da sociedade, diante de todo mundo, na escola onde eu estivesse. Né? E eu lembro que dos 14 para os 15 anos eu tive um sonho que me marcou muito. Porque assim, eu estava lá na igreja, né, todo dia rezando, tal, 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 só que eu tinha preguiça de rezar o terço. E daí eu tive um sonho que eu estava caindo de um abismo, assim, e o inimigo tinha me empurrado no sonho. Eu caindo, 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 de repente apareceu um terço. Era justamente o terço mais frágil que eu tinha, um terço todo de elástico, assim, né? Muito velhinho. Foi aquele terço que apareceu no sonho e foi nesse terço que eu me segurei e fiquei pendurada. E eu lembro de acordar e falei, meu Deus, acho que isso é um sinal, porque toda vez que a minha mãe chamava para rezar o terço, eu ficava, ai, mãe, ai, né? Aquela coisa. E daí eu senti que era um aviso de Deus, que se eu não rezasse, eu ia cair.
eu já estava firmando na fé, eu já estava tendo mais postura mesmo, né, de cristã, de católica, tudo, mas aí eu percebi que o terço é que ia segurar a minha juventude, que ia me segurar dali para frente, né, que se eu não rezasse, realmente eu iria cair em pecados graves, enfim. E daí eu comecei, então, a rezar o terço todos os dias e fui achando mais formas de me manter próxima de Deus. Até fazendo diário espiritual também. Foi uma época que eu senti muita necessidade de ler mais a palavra, sabe? De estar mais em comunhão ali com a palavra de Deus. Então, dos frutos do batismo do Espírito Santo, né? Porque minha mãe tinha um costume, sempre quando a gente rezava, né? Ela sempre abria a palavra. Ela falava, Senhor, fala conosco, que não sejam as minhas mãos, mas sejam as vossas, né? E daí ela abria a Bíblia e a gente lia e entendia que Deus estava falando com a gente naquela passagem, algum versículo, tudo. E eu comecei a fazer isso para fazer o meu diário bíblico. Na época eu não tinha o livro da Bíblia no meu dia a dia, mas daí eu falei, não, eu acho que é mais ou menos assim que deve ser. E daí eu comecei a rezar, pedir a Deus, Senhor, me dá uma palavra. Eu abria uma palavra e escrevia sobre aquilo que eu tinha entendido daquela palavra. Eu fiz por muitos anos. Justamente porque você via sua mãe exatamente fazendo assim, né? Ela não chegava a escrever a reflexão, mas ela sempre abria. Esse gesto de abrir a palavra, de buscar em Deus. Que cresce nesse ambiente, não é? Assim, tudo que uma mãe ensina, nossa, hoje, fica tão cravado. Mulher, você, mãe, são quantos filhos mesmo? Temos três filhos. Três filhos, três não é? Três menininhos. Hoje, você já mãe, não é? De três filhos, você tem essa recordação da sua mãe abrindo a palavra de Deus dentro de casa. Meu Deus, isso é sensacional. Demais. Isso é demais. Isso é demais, isso é demais. Puxa vida, como nós estamos precisando que hoje os filhos vejam suas mães fazendo assim, sim, né? Sim, e tudo que uma mãe ensina fica tão cravado na gente que esses dias eu mesmo estive pensando, falei, meu Deus, aquilo que deu muito certo na minha infância, eu acredito que eu posso reproduzir também com os meus filhos. Eu lembro que isso deu muito certo para mim, que isso me ajudou a firmar, me deu raiz, me deu mais embasamento. Eu falei, então vou fazer isso com os meus filhos também. Então eu chamo eles para rezar comigo, eles mesmos vão colocando algumas intenções do coraçãozinho deles. E é muito bonitinho ver, assim, crescendo no coração deles o amor por Jesus, o amor pelos santos, por Nossa Senhora. A gente tem feito a Quaresma de São Miguel durante esses anos, temos feito o terço todos os dias também em família. Então, é uma graça poder cultivar no coração deles isso. A gente sabe que isso cria uma raiz. Assim como criou no meu coração, também eu creio que está criando no coração deles. É alicerça, né? Sim. Alicerça a história com Deus de uma forma simples, de uma forma fácil, de uma forma factível, né? A gente pode realizar, realizar essas coisas. É conceber-se como alguém que se coloca a serviço do reino de Deus. Quando foi que isso aconteceu e você viu sua vida comprometida com o que você faz hoje, por exemplo? Então, eu comecei no grupo, né? No grupo de oração com 12 anos. Dali a pouco já comecei a cantar também nas missas, né? Isso foi muito importante para mim. Depois de cantar na catequese, começou a cantar também nas missas. Sim, foi primeiro nesse encontro de catequese, depois já comecei a cantar no grupo de oração. Dali a pouco já assumi também a missa. E foi muito bom ir aprendendo, ser obediente, né? Mesmo quando a gente não queria cantar aquelas músicas do folheto que o padre pedia, mas a gente tentava fazer aquelas músicas ficarem melhores, né, do que elas eram. E íamos cantando, obedecendo. Então, tudo isso foi formando bastante meu coração. E daí eu rezava, né? Como eu disse, eu abria a palavra, falava, Senhor, fala comigo. E me vinha muito passagens assim de subir a montanha, subir uma alta montanha para anunciar a boa nova a Sião, elevai com força a voz para anunciar a boa nova a Jerusalém. Eu ficava, nossa, acho que o Senhor quer alguma coisa de mim. Mas aí eu não sabia exatamente o que Deus queria. Uhum. Eu tinha muita vontade de pregar, né? Então eu ficava, ai, Senhor, eu quero muito pregar. Com 15 anos eu estava começando a pregar, né? E eu ficava imaginando eu indo para os países, assim, pregando a palavra e tal. Eu já cantava, mas assim, eu não imaginava que o meu chamado maior fosse ser na música. Eu tinha muito anseio de falar. E daí... Ué, mas e essa altura você fez o que com a timidez? Esse anseio de falar. E a timidez? Foi para onde? Então, foi uma das graças que eu pedi no Santo Terço também, porque eu já tinha superado a questão de cantar na frente das pessoas ali, né? Comecei a cantar de frente, tudo. Só que daí eu não conseguia falar com as pessoas, eu só conseguia cantar. O máximo que eu falava era só vocês, aquela coisa. E daí... Muito bom, só você. A única coisa que eu falava. Aí, depois, conforme eu comecei a rezar o terço todos os dias, eu falei para Nossa Senhora, eu falei, mãe, eu queria tanto falar com o povo, porque eu sentia que eu precisava falar. Né? E o nosso grupo tinha poucos servos, eram poucas pessoas ali para estar à frente. E eu pensei, nossa, eu tenho conteúdo, tem tanto tempo que eu estou na caminhada, tem coisas que eu preciso falar, só que eu não consigo falar por causa da timidez. Eu comecei a pedir para que Nossa Senhora me ajudasse a superar. Como é que você se percebia tímido? Desculpa explorar um pouquinho isso. Como é que você se sentia? Como é que parecia a timidez? Tem gente que tem dor de barriga. Ah, sim. Tem gente que fica suando para se acabar. Ah, tem gente que perde a voz.
voz, tem gente com a boca seca. É, bem assim. Como é que aconteceu com você? No meu caso, eu sentia mais... Era tremedeira. Sabe quando a gente fica meio ofegante também? Aquela coisa... Aí você vai falar, todo mundo percebe, você parece que tá cansado, assim. Era muito disso. Os primeiros salmos que eu cantava, morrendo. E depois, uma experiência de exaustão, um cansaço louco, né? Assim. Porque uma exigência, assim... Ah. Eu falo isso porque eu também eu fui um menino muito tímido, então... Nossa. E todo um caminho, né, que a gente vai trilhando, né? E por eu ter um temperamento frio, geralmente tem mais essa tendência de ir pra dentro do que fora, né? Melancólica. Então, melancólica é sempre mais... A tendência nossa é de ficar mais pra dentro. Mas você usou a expressão agora, pra mim estranha, te conhecendo. Você falou, eu tenho um temperamento frio. É, que ele é considerado um temperamento mais frio, sei, né? Mas em relação frio, aos outros. Você tem tão pouco, minha filha. Você acha? Acho que eu superei bastante coisa, que são inclinações do temperamento, a gente não precisa ser assim, né? Sim. Aquela coisa, a gente vai tentando superar aquilo que é a fraqueza, aquilo que é a limitação. Eu não sei não, viu? Mas eu acho que você devia se rever sobre dizer que você é uma pessoa fria. Porque fria enquanto melancólica... Meu Deus, olha aqui essa nossa conversa. Reveja um pouco daquilo que a gente conversou até agora. Se assista um pouquinho depois em casa para você ver que frieza que existe, mulher. Bom, o temperamento é considerado mais frio, melancólico. Ele não é tão expansivo, vamos dizer. Sim, né? Eu sei. Mas assim, eu fui superando isso, graças a Deus. E pedindo, e muito em oração, e observando outras pessoas, e tentando me superar, tentando enfrentar o medo, né? Porque o enfrentar... Também é alguém um te ajudou desafio. Ou você se virou sozinha? Não, foi sozinha mesmo. Eu fui percebendo, falei, não. Porque também pela timidez você tinha medo de dizer pra alguém, ó, gente, eu tô passando mal, tô tímida, tô. Não, eu não chegava a falar, não me lembro de ter falado, né? Não. Mas assim, eu fui percebendo que aquilo me incomodava, que me prendia, né? Aí você foi resolvendo isso como? Aí foi, igual eu falei, através da oração, fui pedindo muito no terço, todos os dias, mãe, me ajuda a falar, eu quero falar, eu preciso falar, né? Me ajuda para que eu consiga fazer isso, observando e tentando ficar em frente ao espelho, sabe? Ainda tinha Sandy nessa época? Ainda via Sandy? Ah, bem pouco, já não estava mais tão nessa fase, não. Já tinha passado um pouco disso. Mas daí eu ficava muito pregando para as paredes, pregando em frente ao espelho, né? Para tentar me soltar um pouquinho mais. Brincadeira. É, isso ajuda muito. Pregar para as paredes é o que há. Que coisa sensacional! Eu queria imaginar. Quer dizer, eu estou imaginando a Fátima Souza em casa com a Bíblia na mão, pregando para as paredes, ou diante do espelho. Mas ajuda muito, né? Porque você começa a entender melhor se aquilo está fluindo ou se não está, né? E daí, eu pedi muito a Deus essa graça no terço. Pedi muito a Nossa Senhora que eu conseguisse ministrar louvor. Não somente você pediu, mas você buscou. Busquei. Assim, se exercitando, né? Sim. Eu lembro que daí teve um dia que eu falei, não, hoje eu vou tentar ministrar o louvor. E como minha mãe que coordenava o grupo, né? Falei, mãe, eu posso ministrar o louvor hoje? Ela, pode. Daí eu, assim, eu ministrei com muita vergonha, né? A paz de Jesus a todos, aquela coisa, né? Aí, a paz de Jesus a todos, especialmente pra mim. É, tipo assim, né? Aí fui fazendo, né, as ministrações, entre uma música e outra. Só que assim, eu voltei pra casa arrasada. Falei, Jesus, foi horrível essa minha ministração e tal. E eu falava muito amém toda hora. Não sei o que, amém, amém. Era um vício, né? E minha mãe falou, olha, você ministrou bem, só que você falou muito amém toda hora. Eu falei, ai, mãe, será que tem jeito? Será que eu consigo, né, Andy? Aí, sua mãe fez... legal, né? Assim, ela ficou te elogiou, avaliando. Mas também... É, mostrou o caminho, né? Aí eu falei, não, eu preciso tentar uma segunda vez. De repente, na segunda vez, eu vou me soltar mais. Daí eu coloquei ai, bastante tadinha. Músicas. Não, eu me obriguei a isso. Falei, não, eu preciso tentar de novo. E daí eu escolhi bastante músicas que eu gostava, assim, de louvor. Boa. Falei, essas músicas eu acho que eu vou conseguir... fazer uma transição legal entre elas e tudo. E daí, essa segunda vez, eu me soltei bem mais. E o amém. Né? Aí eu consegui prestar atenção para não ficar falando amém toda hora. E daí, fluiu bem melhor essa segunda vez que eu ministrei o louvor. E foi indo. Daí, eu fui enfrentando, até que depois eu já comecei também a pregar. Porque você não desistiu? Pensou? Sim. Pensou em desistir em algum momento e dizer, ah, isso aqui não vai dar certo, não. Nesse primeiro dia que eu ministrei, eu voltei para casa muito arrasada, né? Eu achando que foi tinha marcante sido horrível assim? E tal, né? Aí eu lembro que até rezei, falei, Senhor, me dá uma palavra. O Senhor me deu mesmo uma palavra que dizia, em Isaías, eu só não lembro o capítulo agora. Na tua boca coloquei minhas palavras, com a sombra de minha mão eu te cobri. Então, mas como, Senhor? Você deu tudo errado. Eu pensei, não, Deus está me incentivando a continuar aqui, então vou embora, vou tentar mais vezes, né? E foi indo, daí depois eu já estava também pregando. Você foi muito humilde, né? Você acha? Mas é claro, você não desistiu, você tentou, você escutou sua mãe falando para você corrigir os amém. Essas correções, elas não são fáceis da gente receber. Ah, sim, realmente. A gente fica assim, né? Meu Deus.
Mas deu certo, graças a Deus. E conforme a gente vai enfrentando, eu acredito que é uma boa dica, é uma das coisas que eu falei também no livro, pro pessoal, para superar a timidez, você tem que enfrentar. Não adianta você ficar escondido achando que você vai conseguir um dia superar, né? Tem que enfrentar, tem que ir para cima, tem que colocar a cara lá. Agora, bacana porque, né, você também tinha pessoas ao seu lado, né? Sim. Tinha pessoas que incentivavam, o que não é sempre uma realidade para todo mundo, né? Tem Verdade. Gente que se vê numa situação como essa, mas não teve ninguém que dissesse, vai, melhora isso, vai ali um pouquinho, não é? Porque, por isso que eu perguntei, né, se você contou especificamente com a ajuda de alguém, porque nessas horas é importante, né? É, se você não tem alguém espontaneamente ali que te faça isso, acho que é bom você pedir para algum amigo te observar, né? Então, ó, me fala, fica observando se eu tô com algum vício de linguagem, alguma coisa, assim, como é que tá essa administração? Ou pede para alguém filmar, porque depois você pode assistir em casa. Beleza. Tudo isso ajuda muito, né? Diz uma coisa, nesse momento, o teu avião já estava na pista, né? Mas não tinha decolado ainda, né? Ainda não. Tava na pista. Eu tava nessa fase de colher. Eu tava colhendo muito, assim. Você tinha que idade? Sai dos 14 anos, pelo amor de Deus. Você já viveu muita coisa. Não, eu já tava com 15. Então, com 15. Eu tava com 15 ali pra 16. Ah, depois eu conquistei também mais uma graça através do terço. Além de superar, de conseguir superar a timidez, foi também de começar a compor músicas, né? E nisso que eu compus... Aos 15 anos. Isso, com 15 para 16 ali. Eu compus algumas canções e justamente nessa época teve uma seleção de músicas na nossa diocese para gravarem um primeiro CD, um CD que seria diocesano, só com compositores e cantores da diocese. Isso, tá bom. Ali teu avião decolou? Ali começou. Eu comecei a entender, falei, nossa, Deus está querendo alguma coisa realmente na música para mim. Eu tinha composto uma música baseada em Isaías 43, que até está nesse CD aqui também, depois a gente vai mostrar. Vamos já mostrar tudinho. E daí eu fui fazer as aulas de canto ali com o Juninho, né? E o Juninho falou, nossa, você não tem nenhuma música para mandar, né? Para essa seleção. Eu falei, ah, eu tenho umas músicas, mas elas não são, assim, muito boas, né? Eu achava elas muito simplesinhas, porque eu tinha acabado de começar a compor, tava tudo muito, sabe, amador ali, né? Na minha visão. E daí ele falou, não, mas me mostra alguma das suas músicas, né? Aí eu mostrei a música Eu Te Amo, que é baseada em Isaías 43. Ele falou, nossa, vamos mandar essa música agora, eu gravo aqui com você, tudo. Eu, ai, Juninho, pelo amor de Deus. Ele, não, vamos escrever sua música. Eu, ai, meu Deus. Aí escrevemos a música e ela passou. Entrou no CD, se chama o CD Um Novo Tempo. O pessoal mais antigo da Diocese de Osasco vai lembrar dessa história. Foi um CD que marcou muito, assim, a história da nossa diocese, porque ali muitos artistas começaram a ser mais conhecidos. Ali começou, né, a decolar. Sim, porque ali foi a minha primeira gravação em CD. Até então, eu nunca tinha gravado nada. Você vai contar mais pra gente, em estúdio. É claro. Puxa vida, tão bom, assim, conhecer mais de perto a tua história, sem pressa, não é? Uhum. Querendo saber desses detalhes, porque enriquecem tanto a caminhada da gente, você não imagina. Demais. Muito obrigado, viu, com tanta simplicidade nos contar. O que você Legal. Canta agora, agora, menina? Ah, é uma canção muito especial, assim... Pra muita gente, né? Muita gente vem testemunhar dessa canção. É do Juninho, inclusive. O Juninho é super amigo, né? Sempre do lado. Teus planos. Ai, Juninho, leva um abraço e diga pra ele que o telefone dele vai tocar. Pode deixar. Teus planos, os passos que dei sem você só me fizeram fracassar, e o tanto que eu já chorei, me arrependo dos meus planos. Só virá por tua voz. Os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. E se não for assim, não me deixe ir. Dou minha mão para
procuro só virar.
Fátima Querida Souza. Venha para cá. Oiê. Voltei. Vamos conversar um pouquinho sobre esta novidade. Muito mais que música, formação e partilhas da minha vivência ministerial. Fátima Souza, conta pra gente como foi que deu... Como foi que começou isso? Porque eu gosto das histórias, ah, sim, né? E também as histórias são lindas, né? Mas a gente vai ficando, sim, mais velho e gosta mais de contar história aí. Mais meus amigos, minhas amigas estão envelhecendo também. Então, então vamos contar a história. Como é que começou essa história? Eu sempre gostei muito de escrever, sempre tive facilidade, assim, de escrever. Eu, criança, já gostava de fazer meus livrinhos, pegava caderninho lá, fazia de conta que era meu livro, Fátima Souza. Aí desenhava lá os Mistérios do Terço, fazia um monte de coisa para ilustrar que era o meu livro. E fiquei, assim, por muitos anos, escrevendo bastante, poesias e tal. E depois passei alguns anos sem escrever muito, né? Foi uma época mais corrida, de faculdade, correria, ministério e tal. Aí eu voltei a escrever mais na minha segunda gestação do Emmanuel, porque daí eu escrevia poesias para ele. Estava ali esperando meu filho, tudo, meu ventre, a hospedaria que te acolhe, a hospedaria bendita que acolhe os novos santos de Deus e tal. E eu fui escrevendo e eu ia publicando esses textos, assim, nas redes sociais, no, nos meus grupos do WhatsApp, com alguns amigos. E várias pessoas vinham, nossa, mas por que você não escreve um livro e tal? Isso começou, assim, a brotar no meu coração o desejo de escrever mesmo um livro. Falei, nossa, eu podia realizar, porque eu, criança, gostava tanto, já imaginava escrevendo um livro. Até que um dia eu estava arrumando a nossa cama, foi acho que em 2017, se não me engano, e me veio como se fosse um sopro assim, de Deus, um livro para músicos. Eu não estava em oração, mas me veio, sabe, quando te vem aquela sugestão, aquela ideia, falei, meu Deus, eu podia escrever um livro para músicos, porque eu poderia partilhar nesse livro bastante daquilo que eu fui vivendo, que eu fui aprendendo, andando pelo Brasil, com as coisas que eu fui aprendendo como ministério, como cantora, tudo. E eu poderia trazer também informações das coisas que eu fui falando nos retiros, que eu fui pregando para músicos. Seria interessante. Daí eu comecei a trabalhar nisso, né? Fui escrevendo bem aos poucos, né? Toda viagem aérea que a gente tinha, né? Meu esposo do meu lado geralmente queria mais dormir na viagem, não queria ficar conversando, então eu aproveitava que ele estava dormindo e ficava lá escrevendo. Não dá para a gente usar muito celular no voo, né? Então eu ficava lá escrevendo, aproveitando cada momento. E daí, depois uma amiga minha falou, olha, você podia lançar, né, pela editora Ave Maria, eu tenho contato com o pessoal, tudo. E daí nisso a gente fez reunião com o pessoal da editora Ave Maria, conversamos e vimos que era possível de lançar. E graças a Deus acabou de sair, está aqui fresquinho. O que que ele é objetivo? O que que você está querendo dizer com esta tua obra? Muito mais que música, justamente o que a gente traz além da música. Porque as pessoas nos veem aqui, né, cantando nos shows, nos lugares, elas veem só a parte musical. Mas existe algo muito além disso na nossa vida, né? Existe muita vida atrás disso, existe muita luta, né? Boa, boa que a nossa entrevista ajudou a vir essa vida para fora, mais ainda, isso, não é? Então, tem muita luta por trás, né? Tem bastante coisa que muitas vezes as pessoas não conhecem. Qual é o maior aprendizado seu que você considera que você colocou aqui no seu livro, enquanto ministra de música? Eu acredito que é a questão do nosso conteúdo como evangelizador, porque ninguém dá o que não tem. Uhum. Então, se eu quero evangelizar através da música, eu preciso ter conteúdo, eu preciso estar cheia de Deus. Então, eu falo muito da questão do relacionamento com Deus. Eu trago muito a questão do despertar, vamos estudar, gente, vamos fazer melhor aquilo que a gente já faz, vamos sair do comodismo. Falo disso porque eu sei quanto isso é importante, eu também estudei, mas eu também quero trazer a questão do conteúdo, porque não adianta só o nosso canto ser bonito, ser um entretenimento lindo para as pessoas, né? Não é isso, não é esse o objetivo. Nós queremos mais do que isso, nós queremos muito mais que música, queremos evangelizar. Então, eu falo muito do relacionamento com Deus, o seu dia a dia com Deus. É esse dia a dia com Deus, amizade com Ele, que vai transbordar no seu canto, né? Que vai trazer aquela tão esperada unção. A unção não é uma coisa mágica que acontece ali, né? Ela é fruto mesmo de uma vivência, eu acredito. Então, é o que eu trago aqui no livro, essa formação. Então, serve até para quem não é músico, quem quer conhecer, de repente, um pouquinho mais sobre minha vida e também quer aprofundar mais nessa questão espiritual, também vai encontrar um conteúdo aqui neste livro, além dos músicos. Diz uma coisa para mim a respeito desta bendita unção, ou palavra boa que a gente usa. Eu acho muito bonito como é que cada um se coloca a respeito do que é a unção. Uhum. Existem palavras, unção, orgulho, humildade. Nem que cada um tenha concepção. É bom que cada um de nós, não é, músicos, saiba se colocar. Né? Uhum. O que é humildade para você, por exemplo? Mas não é essa a pergunta. Uhum. A pergunta é o que é unção para você. Eu acredito que é bem esse relacionamento com Deus que Ele traz essa unção para a nossa vida. Porque e o que é essa unção?
Bom, a gente já recebeu uma unção no nosso batismo, no nosso crisma, enfim, já fomos investidos no Espírito Santo, mas nós precisamos deixar que ele age, permitir que ele haja mais. Eu acredito que é isso. Eu sinto que na minha vida aconteceu dessa forma. A partir do momento e à medida que eu fui abrindo mais a minha vida para a ação do Espírito... Uma coisa linda, ungidos todos nós batizados somos. Sim, já somos, né? Já temos o Espírito Santo. É um conteúdo que nós já temos, graças a Deus. Quando as pessoas assim popularmente falam unção, então você entende que se trata de quê? Do Espírito Santo mesmo. Eu acredito. E eu lembro muito da passagem de 1 Coríntios 13, que fala que sem o amor eu nada sou. Então, eu penso no amor Espírito Santo. Então, sem o amor, que é o Espírito Santo, eu sou só como um sino, que sou e nada mais, né? Como o Léo canta, né? E pode ser muito Até bonito, não é? Aqui. E pode ser bonito, muito bonito. Né? Faz barulho, tudo, entretém. Mas, assim, o que vai causar na vida da pessoa? Só barulho, O que vai resultar, né? Não é? Porque de barulho o mundo já tá cheio, né? De músicas bonitas o mundo também tá cheio. Mas eu preciso trazer o que é muito mais do que a música. Porque senão meu canto não vai causar nada, né? Então eu preciso viver primeiro isso, né? Não adianta eu querer causar uma experiência nas pessoas, de fazer com que elas vivam algo com Deus, se nem eu mesmo não estou vivendo. Ao longo da tua caminhada, alguma coisa que você hoje faria completamente diferente do que você fez? Nossa, nunca pensei nisso. Ótimo, fico feliz. Meu Deus do céu, o que eu faria completamente diferente? É, alguma coisa que você, olhando agora para a tua caminhada, olhando para a tua estrada, olhando inclusive porque você também já condensou pra caramba tudo isso aqui assim, nesse bastante livro. Aqui no livro. Não é? O que é que você olhando, você hoje disse assim, puxa, eu essa parada aqui eu faria diferente. Eu teria me comportado diferente, eu teria me posicionado diferente, eu teria agido diferente. Deixa eu pensar. Pense, minha filha, que você tomar uma água também, eu vou tomar. Vou tomar mais um pouco de água, então vamos lá. Tá aqui dois que gostam de tomar água. O que eu teria feito diferente? Eu acho que eu teria hesitado menos. Ah, que bonito. Em aceitar, assim, chamado mesmo de Deus. Talvez eu tivesse aceitado mais fácil, assim, aquilo que era chamado de Deus pra minha vida. Até às vezes que minha mãe ficou chamando, que eu ficava, não sei o quê. Talvez se eu tiver. É que também na época não tinha essa maturidade, né? De pensar, não tinha nem noção. Mas é legal muito, a gente, né? Já na fase adulta, olhar. E dizer, né, como você está dizendo, tão bonito isso requer humildade, né? Eu teria hesitado menos. Sim, poderia ter sido mais dócil, assim, logo de cara, para aceitar, né? De perceber, não, Deus está falando, eu tenho que aceitar. Então, é viver mesmo a música Teus Planos, que é o que a gente canta, né? Se abandonar e deixar mesmo Deus conduzir. A melhor coisa que você fez durante esse teu percurso até agora, né? Porque tem muita coisa pela frente. Não é verdade. A melhor coisa que você fez... Ai, meu Deus, acho que foi casar. Porque, nossa, eu me sinto assim, eu sou feliz cantando, sou feliz fazendo o que eu faço, mas assim, nada me realiza mais do que a minha vocação familiar, minha vocação de ser esposa, de ser mãe. Se Deus me mandasse parar de cantar, eu continuaria sendo feliz sendo esposa e mãe, sabe? Você tem experiência de conciliação ou já está tudo integrado aí? Quem é você como cantora, como missionária, como esposa, como mãe? Como é que é isso? No comecinho, acho que foi um pouco mais difícil, mas eu lembro que a partir de umas entrevistas... Inicialmente precisava mais conciliar. É, de conciliar. O fato de eu ter saído do Ministério Adoração e Vida me ajudou um pouco mais nesse ponto, porque daí eu podia fazer minha agenda. É diferente você ter que seguir uma agenda pré-determinada ou você poder fazer. Naquele momento, né? A sua família foi um ponto de discernimento? Sim, foi bem decisivo mesmo, assim, porque eu já estava grávida do nosso primeiro filho, isso foi em 2012. Já tinha 6 anos que mas eu era membro. Mas foi por essa razão, então? Sim. Eu era membro do Ministério Adoração e Vida por 6 anos, mas daí eu estava grávida já do primeiro filho, a gente tinha casado no ano anterior, e daí eu pensei, não, agora eu preciso focar mais na maternidade, porque a gente viajava muito, assim, saía demais, né? Aquela correria sempre, eu falei, eu não vou conseguir estar tão inteira, porque a gente estava num ponto que a gente viajava dia de semana, final de semana também, então eu seria uma mãe muito ausente, né? Naquela realidade, naquela agenda corrida que estava sendo. E daí foi quando eu tomei essa decisão de sair, só que eu nem pensava em gravar mais e tudo, mas aí Deus foi trabalhando no meu coração. Como você não pensava em gravar mais? Eu não pensava, eu queria só ser mãe. É que é uma longa história. Aqui no livro eu contei até um pouquinho mais detalhado. Ah, conta, né? Um pouquinho pra gente. Conta também, não... dá tempo. Quer dizer, quando você sai do Vida e Luz, por conta não, da... Não, Adoração em Vida. Adoração em Vida, perdão. Você estava focada na tua maternidade, sim, portanto, na sua família. E ali, naquele momento, você também pensava que você ia gastar mais a sua vida nos afazeres, sendo esposa e mãe. Aí você disse assim, eu nem pensava em gravar mais. E é meio espanto, né? Como assim? Porque eu pensava em servir na comunidade próxima de casa. Assim, eu queria uma vida mais paroquial, mais tranquila. Porque eu estava até um pouco cansada também da correria de viagem. Sabe quando o corpo cansa, a mente cansa, fala, ai, meu Deus, agora eu quero uma vida mais tranquila. Cansa, né?
Cansa muito, é puxado, é bem puxado. Né? Às vezes o pessoal não percebe tanto isso, né? As pessoas vêm, né? Acham que é tudo, né? A maquiagem resolve um pouquinho, né? É. Acham que são só os dias de glória, né? Mas são dias de muita luta, é muita viagem. Isso cansa muito bastante, né? Assim, a gente, né? E daí foi a época que eu falei, não, agora eu quero viver mais com a minha família. E, só que daí, aos poucos, as pessoas vinham perguntando, mas Fátima, você não vai gravar mais nada? Eu seria uma delas, mas Fátima, pelo amor de Deus, o que, que é isso? E eu ficava, não quero. Daí vieram propostas de gravadoras, não, você vai gravar solo? Não saí para gravar solo, não queria gravar solo. Eu nem me imaginava sendo uma cantora solo, para você ter uma ideia, né? Porque até então eu estava dentro de uma realidade de ministério, né? Parece ser um pouco mais fácil quando a gente tem mais pessoas para dividir, né? Quando não é só você, sozinho. Aí, mas foi muito aos poucos, né? E eu ia rezando, eu falava, Senhor, é vontade tua, é vontade das pessoas. E né? O seu marido? Ele estava sempre mais tranquilo ali comigo, né? O que eu decidisse, ele ia apoiar, né? Graças a Deus, ele sempre foi muito, muito parceiro, assim, né? E daí eu fui rezando, até que um dia eu senti mesmo que era vontade de Deus, e senti Deus falando comigo, que eu deveria fazer um trabalho, né? Que eu deveria começar a sonhar com aquele trabalho. E daí ele me daria os meios de eu conciliar a questão de agenda, tudo. Você percebeu isso em um momento específico ou foi ao longo daqueles anos que você foi tendo essa experiência de que era a voz de Nosso Senhor lhe indicando? Não, foi num dia específico, olha, uma noite, né? Até específica, eu rezando e Deus me colocou no coração mesmo, que eu tinha que começar a sonhar com aquele trabalho, porque senão eu estaria me omitindo. Foi o que eu senti. Eita! Porque a gente não peca só, né, por atos, mas também por omissões. Então, parecia que eu estava meio que fugindo daquele chamado, né? Foi o que eu senti. E que Deus estava me puxando, vai lá fazer, que eu vou te dar os meios, vou te fazer conciliar tudo isso. E eu fui sentindo paz nessa decisão, quando eu percebi que eu poderia, então, conciliar, que eu poderia eu mesmo fazer minha agenda. É muito mais fácil para uma mãe, né? Todas as mães, eu acho que viram um pouquinho essa chavinha, né? Depois que se torna mãe, começa a querer empreender, começa a querer fazer as coisas de outra forma para que possa ter mais tempo com o filho. E daí, eu conversei na época com a gravadora Canção Nova, porque eles tinham feito a proposta de gravar. E daí, fizemos as reuniões e tudo. E dali, um ano, praticamente, saiu meu primeiro CD solo, o Sentinela da Posse, que tem a canção Corpo Santo, Não Deixe de Sonhar. Várias canções que marcaram muito assim, a vida das pessoas. Fico muito feliz por isso, né? E eu fui, aos poucos, aprendendo a conciliar a agenda, né? Nunca tive uma agenda muito cheia, nunca quis mesmo. Se a gente for aceitar tudo que o pessoal chama, fica cheio demais. Mas aí, a gente tem que conciliar, porque vida em família a gente sabe que é o primeiro lugar, que é a nossa primeira igreja, então eu não posso, né, ser ausente, eu nunca quis ser uma mãe ausente, né? Então eu fui aprendendo aos poucos. No começo era difícil, porque aquela coisa, você deixa o bebê em casa, fica pensando no bebê, mas daí eu fui vendo a Eliana dando entrevistas, a Aline Brasil, fui vendo que elas também eram mães, que elas também sabiam conciliar, que elas também sabiam como orientar a agenda de uma forma que não ficasse muito cheia e que elas pudessem estar presentes na vida dos filhos. Daí fui vendo que eu precisava ser inteira. O momento que eu estou com os filhos, eu preciso ser inteira com os filhos. O momento que eu estou na missão, eu preciso ser inteira na missão, que hoje também é o meu trabalho. Hoje eu vivo só mesmo da música. Então, eu fui aprendendo que eu tinha que ser inteira em cada situação, porque assim eu não ficaria me sentindo devedora. E fui, aos poucos, conseguindo conciliar, graças a Deus. Acho que eu falei demais. Toma mais um pouquinho de água aqui. Você acha que falou demais, mas não falou não tão bom. O que o seu ministério ganhou com essa decisão? Quais foram os frutos dessa tua decisão? Porque eu imagino assim, que quando a gente faz um percurso, como você fez, e ele foi assim, alicerçado pela oração, acima de tudo, eu imagino que os frutos dessa decisão, eles vêm, não é? E bonito que os frutos vieram, estou aqui ainda elucubrando, mas você vai me salvar, os frutos vieram no seu próprio ministério. Então, eu imagino o quanto que o seu próprio ministério, como cantora, como compositora, ministra de música, foi abençoado no momento em que você resolveu colocar sua família em primeiro lugar. Então, a pergunta é, quais foram os frutos dessa decisão? Eu acredito que a vivência familiar mais, como posso dizer, vivida de uma forma mais 100%, me ajuda até a pregar para as famílias. Eu sinto que eu consigo falar com mais propriedade quando eu estou com as famílias, com as mulheres, né? A gente vai em muito evento para as mulheres, né? De falar de uma forma mais própria, né? Viver isso primeiramente, fazer essa experiência me ajuda hoje a também poder ajudar as pessoas. Me ajuda a ajudar. Exatamente. Para que eu consiga atingir. Porque hoje as famílias são tão atacadas, a gente precisa estar junto, a gente precisa mostrar caminhos, né, ajudar, inspirar as pessoas. Então, eu vejo que aquilo que eu vivo influencia diretamente naquilo que eu prego, naquilo que eu estou também fazendo pelas pessoas, nos eventos, nas músicas, né, já fiz músicas também sobre família, prego, enfim. Então, eu vejo que isso ajuda demais. Do teu livro, para a gente
falar dele ainda um pouquinho mais, a ideia da formação. Uhum. Ela está baseada na tua experiência pessoal? Como foi que ela surgiu? Acho que é uma junção, da experiência e daquilo que eu fui colhendo, sabe? Nos acampamentos de músicos, nos retiros, nas pregações que eu fui ouvindo, nas pregações que eu fui fazendo, em coisas que eu ouvi também das pessoas, né? Muitas pessoas vêm pedir conselho pra gente. Então, nisso, você vai percebendo dores do povo, você vai percebendo necessidades. Então, foram coisas que eu fui colocando aqui no livro, elencando, conforme eu fui vendo a necessidade mesmo. Quando a gente escreve um livro, quando a gente compõe uma canção, é bonito, não é? Porque você deve ter percebido isso. Uhum. Aquele sentimento mais forte, aquela intenção, uhum. né? Aquilo que a gente está querendo dizer com esta obra. E o que, que você está querendo dizer com o seu livro? Bom, basicamente que a arte foi feita para ser exposta, é até um dos capítulos. Olha que bonito. Eu falo, gente, não tenho medo. Se você falar a pergunta de sou ou não sou artista, é bem eu isso. Dei uma olhada aqui. É bem isso, porque às vezes as pessoas ficam assim, né, se escondendo. Agora você é ou não é artista? É, sou, opa. Não, é o que eu falo, gente, se a gente mexe com arte, João Paulo é II nos sim, chamou de artista. Nos chamou de artista. Por que eu vou dizer que eu não sou? E daí, ser artista pressupõe que eu estou trabalhando com arte. Então, se eu trabalho com arte, eu preciso fazer arte, eu preciso fazer bonito. Então, aqui eu desperto para a questão de não vamos fazer de qualquer jeito, vamos sair do comodismo, vamos fazer melhor. Né? A nossa música tem que ser melhor do que desses shows seculares que a gente vê por aí. Precisa causar assombro nas pessoas, precisa causar assim, um encantamento mesmo. As pessoas precisam ficar maravilhadas com aquela beleza e essa beleza facilita para que a pessoa possa fazer uma experiência com Deus. É muito mais fácil fazer uma experiência com Deus, uma música bonita, bem tocada, bem arranjada, bem cantada, do que numa música que está... Né? Todo mundo já foi para algum lugar que ouviu uma música ruim, né? Uma missa que o pessoal não tocou direito, instrumento desafinado. Isso incomoda, isso atrapalha a comunhão com Deus. Então, eu desperto muito para isso. Então, gente, já que somos artistas, vamos fazer muito bem feito. A arte foi feita para ser exposta. Então, não tenha medo de se expor, não tenha medo de estar à frente, de cantar, de tocar. Se você faz bonito, faça muito bonito mesmo. Não fique escondendo, não fique guardando aquela coisa. Né? E, olha assim, a menina, né? Aí, é os oito olhos. Não tenha medo de estar à frente. Tinha medo, porque eu fui superando. E agora que eu digo, essa menina mudou. Hein? Puxa, mudei bastante, graças a Deus. E trago não só essa necessidade, mas também a questão do nosso conteúdo. Então, não preciso só fazer bonito, mas também preciso ter o conteúdo que é o Espírito Santo. Eu preciso ter comunhão com Deus, eu preciso ter intimidade com Ele para que isso transborde no meu canto naturalmente, no meu tocar, em tudo que eu fizer. Acho que basicamente é essa a mensagem, sabe? Trabalhar a questão técnica, mas mais ainda a questão também espiritual. Muito bom, querida. É bonito porque é a tua história, não é? Uhum. É um pouco do aprendizado que você viveu desde o berço, sua casa, sim, o grupo de oração, sua mãe com a Bíblia, sim, a avó que chega em casa cantando, não pode ser triste, isso, coração. E por aí vai a sua história. Quer dizer, a sua história, ela foi toda ela, uhum, sempre alicerçada com experiência com Deus. Sim. Que bom. Por isso graças que assim, é uma graça imensa receber você aqui. A nossa música católica, ela é linda. Não é? É uma coxa de retalhos, não é? Exatamente. Você nunca tinha pensado nisso, mas é muito verdade. É uma coxa de retalhos, não é? E tem uma partezinha lá que é a Fátima Souza. Que lindo. Né? É uma honra. E essa coxa de retalhos não seria tão bonita se não fosse exatamente como é essa tua história. Mesmo você hoje vendo, não é? Uhum. Que se pudesse, teria sido mais ousada. Teria sido. Mas tão bonito a gente ter essa humildade, não é? Uhum. Que mesmo assim... A graça de Deus venceu. Acontece. Veio em nosso socorro. Veio no nosso socorro. E quantas bênçãos aconteceram na verdade, sua vida. Fátima, querida, uma alegria imensa receber você. Uma alegria para mim. Imagino tanto que é uma alegria para você também que nos acompanha. Quero, inclusive, convidar você para nos acompanhar no Instagram, tá bom? É @oficinadacanção. E quero convidar também você para se juntar a nós aqui na Associação do Senhor Jesus, na Rede Século XXI. Quem sabe você já contribui conosco, participa, reza por nossa missão, mas se você ainda não é um associado, você pode entrar em contato com a gente no 0 operadora 19-3871-9620. Obrigado por sua presença e obrigado porque você que nos dá a possibilidade de termos a Fátima Souza aqui com a gente. Maravilha. Posso dar um recadinho aqui, aproveitando? Claro que pode. Então, quem quiser adquirir o meu livro, Muito Mais Que Música, Formação e Partilhas da Minha Vivência Ministerial, pode encontrar no meu site
ou também na própria editora Ave Maria, na alguma livraria pertinho de você, você vai encontrar. Como diz o amigo meu, nas boas livrarias. Graças a Deus. Exatamente. E também os meus álbuns estão em todas as plataformas digitais. Esse aqui é o mais recente, vou mostrar para o pessoal, Tesouro em Vasos de Barro, que eu lancei com o Juninho Cassimiro. Era um sonho nosso de gravarmos algo juntos. Eu já gravei muitas músicas do Juninho, né? E aqui tivemos a oportunidade, então, de cantar juntos. A gente tem esse CD físico vendendo pelo meu site, mas também está disponível em todas as plataformas digitais. CD físico para quem quer colecionar, né? O pessoal que gosta, que usa ainda, né? E, nossa, é uma alegria imensa estar aqui, meu Deus do céu. Gratidão enorme. Muito obrigado. E apenas a primeira vez. Se Deus quiser. Você volta que essa história aqui precisa Maravilha. Continuar. Maravilha. Tem mais partes que não deu tempo de contar tudo. É que eu é muita sei. Coisa. Eu sou muito detalhista. Eu gente. Sei, acho mas como... bom que é detalhista. O que você canta pra gente agora? Bom, então vou cantar uma aqui desse CD. Tesouro em Vasos de Barro. Se chama Jesus o Centro. É uma música de família, né? Já que falamos de família, já tudo emenda bem, tudo. Fátima, muito obrigado. Maravilha. Jesus seja o centro de nossas casas, de nossas famílias. Eu e a minha família serviremos a Deus. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Meus filhos e uma decisão, somente a Deus adorar e servir de todo o coração. Somente a Deus adorar e servir de todo o coração. Seja Jesus.